Meu querido Luiz da Silva. Tio Chico, boa noite. Aqui é o Luiz de Campos, tudo bom? Oi, Luiz, tudo bom? Primeiramente, um beijo, um abraço para o senhor Um aí. beijo para você. Tio Chico, eu queria fazer uma pergunta. Eu sempre respeito as escolhas das pessoas. Sim. Cada ser humano pode ser o que quer, pode escolher o que seguir, pode fazer o que quiser, porque Deus deu livre-arbítrio ao ser humano, correto? Sim, correto. Eu acho que cada um tem que levar a vida como acho que deve levar, entendeu? Claro, respeitando sempre o seu próximo. Deixa eu te fazer a pergunta, tio Chico. Pergunte o que Em quiser. relação ao comercial da Burger King, que usou aquelas crianças lá para falar aquelas coisas lá, eu acredito que o senhor viu esse comercial. Eu queria saber a sua opinião sobre isso. Eu sei que a gente tem que respeitar. O orgulho é LGBT aí, cada um segue o que quer, mas qual é a sua opinião em relação a envolver crianças, seres inocentes nisso? Um beijo, um abraço. Um beijo, lindão. Um beijo, Luiz. De verdade, eu não ligo. Não ligo. Eu não ligo de verdade. Eu não tive muita paciência para assistir, porque eu odeio. Eu não gosto de propaganda com criancinha. Pra vocês terem ideia, eu odiava assistir Raul Gil com aquelas crianças chatas cantando. Ai, que porre. Quando tem. Como é? The Voice Kids, eu tenho raiva daquelas crianças metidas adulto, sabe? Aqueles mini adulto tirando onda, gritando, ah! Gritando, canta, porque não canta, grita, né? Eu não tenho paciência para coisas com crianças, sabe? Tipo, crianças mini adultos, criança imitando que é adulto. No caso da propaganda, não, era criança. Eu acho que não, cara, eu vou te dizer, o meu filho João, desde que ele tava na barriga da mãe, eu conversando com a mãe dele, eu falei, eu estou pronto para ser pai de uma criança, de um adulto, de um ser que, se quiser ser o que ele quiser, amar quem ele quiser, ele vai ser o que ele quiser, contanto que ele seja uma pessoa boa, que ele ame o próximo. E não tem problema. João, o meu filho João, ele tem uma consciência muito legal sobre isso. Então, eu não vejo problema. Se pegasse o meu filho para poder fazer uma propaganda dessa, para ele mostrar para as pessoas o que que as crianças pensam. A propaganda, pelo que eu entendi, eu juro que eu não assisti toda. É para mostrar que as crianças de hoje, elas veem o amor de uma forma normal. E aí, Luiz, querido, eu sei, você é um querido, tá? Eu falo isso com todo o carinho que eu tenho por você, porque eu sei que você é evangélico e você é um querido, tá? Queridíssimo. E eu agradeço muito o carinho que você teve, o cuidado que você teve para tocar nesse assunto. Sinal do seu sentimento de empatia, né? De empatia pelo próximo e de respeito. E por isso que eu falo com todo o carinho que eu sempre tenho por você. E que eu sei que você é uma pessoa carinhosa e respeitosa. E eu quero deixar isso claro para todo mundo. Luiz é um querido, né? E assim, Luiz, eu não vejo problema. Eu não vejo porque. É o natural, é o futuro. O futuro da humanidade é esse. É o caminho da humanidade. O amor, né? É isso. Senão a gente vai para a destruição. E as crianças, elas vêm de forma natural. Eu lembro quando eu era adolescente e que tinha um menino, uma menina que era. Como é que eu posso falar da forma mais. Politicamente correto. Era gay, né? Gay. Na época era estranho, era ruim para esses adolescentes. Eles sofriam bullying. Não existia nome bullying na época. Eu tenho 42 anos. Então, nos anos 90 não existia essa palavra bullying. Não existia. Então, sofreram muito. E graças a Deus isso mudou, cara. Graças a Deus que hoje uma criança. E a criança precisa entender que homem com homem não vira lobisomem e mulher com mulher não vira jacaré. É o meu pensamento. A criança ela tem que entender isso. O meu filho, ele entende isso. Meu filho tem 8 anos. E se eu falar, filho, você tá vendo o que ali? Ele tá dizendo o namorado do namorado. Dois homens namorando. E eu não adianta nem eu perguntar o que que você acha disso. Ele vai falar, são dois homens namorando, pai.
Porque ele não tem nada, ele não tem preconceito, ele não entende isso como algo errado. Ele não foi educado assim. Porque ele conhece pessoas que namoram do mesmo sexo. Ele conhece. Meu filho conhece várias pessoas. Então ele não entende isso como algo errado desde que ele nasceu. Então, não existe isso. A gente é moldado de acordo com a sociedade. Então a sociedade ela está evoluindo. Ela está, ao meu ver, evoluindo. Tá? Tem gente que acha que é uma. Não evolui. Né? O que eu discordo. Mas o meu filho, por exemplo, se eu mostrar duas moças juntas de mãos dadas, ele vai dizer: são duas namoradas, pai. Eu e ali, filho, são dois namorados. E aí, o que que você acha? Ele: são dois namorados, pai. Ele vai ficar olhando pra minha cara sem entender. Então é isso. Eu acho que aquela propaganda só mostra isso, que as crianças de hoje elas veem isso como algo natural. Ainda bem, né? Um beijo, Luiz. Eu não assisti a propaganda toda porque eu não tive saco. Eu não gosto de propaganda de criança, não tenho paciência. Mas eu gosto de crianças. Um beijo, Luiz.